O Brasil chega a 116.580 mortos pelo coronavírus, 1.271 nas últimas 24 horas. Segundo o balanço mais recente do Ministério da Saúde, são mais de 3 milhões e 600 mil casos, com 700 mil pacientes em tratamento e mais de 2 milhões e 800 mil recuperados. 1.271 nas últimas 24 horas, a gente não consegue diminuir esse número. Não. O Brasil não teve pico. O Brasil chegou ao pico e lá transformou o que seria o pico num planalto. E tá lá esse planalto de 1.200, 1.300, 1.180, 1.350, um pouquinho mais, um pouquinho menos por dia, e lá se vão 4 aviões comerciais lotados de brasileiros todos os dias, e a gente não pode falar esse número como se fossem os números da Mega Sena. Uhum. 1.271 e seguir a vida como se nada. É. São 1.271 famílias chorando ontem. 1.300 ontem, 1.150 anteontem, serão 1.200 hoje. E a gente não diminuiu esse número. O Brasil é um caso quase único no mundo em que o pico não existiu. Em que chegamos ao pico e lá ficamos. Como um planalto infinito, um planalto mortal, um planalto de tristeza, de dor, de medo. E esses números não caem, minha gente, não caem. E o que, que a gente está fazendo para que eles passem a cair, de prático? Além de rezar e tomar cloroquina. Nada. Estamos observando essa chacina de mais de 1.000 brasileiros por dia. Isso não é normal, não é para a gente se acostumar com essa situação, Sheila. De jeito nenhum. Mas só para as pessoas que ainda mantêm ali de forma muito aguerrida o isolamento social, que estão se mantendo em casa na medida do possível, essa mensagem não foi para você, tá? O que você está fazendo está valendo demais. As vidas que a gente conseguiu poupar, né, Megali, passam muito pelo posicionamento dessas pessoas que ajudaram a diminuir um pouco o ritmo de contaminação do coronavírus. Então, para você que está em casa, que segue em casa, que está aí com filho, as escolas que estão paradas, calma, que isso está fazendo efeito sim. O Megali está falando de políticas públicas maiores, né, de outro tipo de planejamento. Porque, às vezes, a pessoa, essa coisa da pandemia e do isolamento social, acaba estressando demais. Ontem mesmo eu conversava sobre isso com o Barão. Tô estressada. Qualquer coisinha que eu ouço, eu acho que é pra mim, acho que é indireta. Então, as pessoas que estão nessa situação, talvez possam ter esse sentido, sei lá, né? De repente é pra você. Não, não é pra você. Não, tá? Não é. O que você tá fazendo efeito sim. Não é pra quem tá em casa. Não é também pra quem saiu de casa pra trabalhar. Exatamente. Pra trazer comida pra mesa. Quer saber? Não é nem pra quem saiu pra fazer exercício, eventualmente, pra espairecer, porque precisava sentar num bar para passar meia hora ali se divertindo. Não, não é nem para nenhuma dessas pessoas. É para nós como país, como agentes de política pública, como governo federal, governos estaduais, governos municipais. É para nós como Brasil mesmo, né? O que a gente fez para que chegássemos a essa tragédia e não conseguíssemos mais sair dela. É impressionante, né, Megali? Eu estava aqui lembrando quando uns 2, 3 meses, mais ou menos, a gente ficava assustado com os números de mortos na Itália por dia. Lembra? Quando a Itália bateu 1.000 mortos no dia, a gente falou, caramba, que coisa letal, que coisa brutal. E hoje a gente tem mais de 1.000 mortos por dia no Brasil. Nosso comportamento já é outro, né? Sim, mesmo se levando em conta a população. A Itália tem 60 milhões de habitantes, se eu não me engano. O Brasil tem 210. Sim. Mas a Itália ficou pouco tempo nesse patamar. A Itália teve um pico. Uhum. Isso. Nós não tivemos esse pico. Eu estava vendo os números de mortes diárias aqui em outros países. Nos Estados Unidos, por exemplo, 17. Na Índia, 33. Ao longo do dia, isso vai sendo atualizado, né? Se a gente pegar os números da Rússia, 115. Novas mortes. Desculpa, eu não entendi. México, isso hoje? Novas mortes nas últimas 24 horas. Quantas dos Estados Unidos? 17, mas esse número ainda é atualizado, tá? Porque nos Estados Unidos a gente tá no começo do dia, ele tem uma divulgação ao longo do dia, uma nova divulgação. Ah, tá. Eles não divulgam uma vez só por dia, isso, como nós. Exatamente. Na Califórnia agora é início de madrugada. Isso. Entendi. No México, por exemplo, que aí já é um número um pouco mais próximo daquele que a gente vai acompanhar ao longo do dia. 650 mortes. Só hoje. Só hoje. Agora, nada perto das 1.000 mortes brasileiras, das 1.200 mortes que a gente vem assistindo no Brasil.